Olá, tudo bem? Voltei. Eu estava meio sumida, né? Mas eu voltei. E você sabe qual vai ser a letra que você vai aprender agora? Depois da letra O? É a letra P. Que palavrinha será que escreve com a letra P? Papai, papel, pastel e muitas outras palavrinhas. E você sabe qual é o som da letra P? Não? Vamos fazer junto? Esse é o sonzinho, olha só. E como é que faz a letra P? Você começa aqui de baixo, ó. Subiu e faz uma curvinha e fechou. Legal, né? Gostou de aprender a letra P? Então, continue me assistindo aqui, que daqui a pouquinho eu vou te ensinar uma outra letra. Tchau, tchau! Material pedagógico incrível, para a idade de 3 a 4 anos. Aprender é divertido, kit completinho para você usar com sua criança. Tem atividades lúdicas, para reconhecimento de letras e sons, coordenação motora, pronto para usar. E além do mais, tem planejamento semanal. Compre agora. Entre em contato no WhatsApp 66 99 915 8841.